levei-lhe um presente que foi um livro de pinturas e uns lápis de cor e uns marcadores. Quando ela viu o embrulho, ficou radiante. Ela ficou radiante. Foi um sorriso que jamais hei de esquecer. Toda a gente fala, há dificuldades, há famílias que atravessam dificuldades, as crianças sofrem, mas nós, com esta experiência, marcou-nos mais porque nós tivemos dentro dela, tivemos o conhecimento de tudo aquilo que se passa na realidade, não foi só um relato. Chorou ao chegar a casa, à porta, a criar a mãe, É eu disse à mãe, agora foi-se tratar, depois quando a mãe estiver boa, tu vais embora. E depois para dormir, quis que um de nós ficasse à beira dela a dormir com ela durante a noite. Em situações que a gente pensa que estão despercebidas aos olhos das crianças, é errado, porque as crianças apercebem-se de tudo na totalidade. E marcou-nos muito isso, porque a Márcia sabia exatamente o que é que estava a passar. Apesar de só ter 5 anos, ela tinha a noção real, como um adulto qualquer tem, da gravidade da situação. A família da Márcia conseguiu-se reestruturar e emigraram para o País Vasco. E sempre que regressam, entram em contacto conosco para marcarmos um encontro e nota-se por parte deles que há uma gratidão enorme. Participamos no acolhimento, mesmo foi para ajudar. Na altura nós não tínhamos filhos, não foi por não termos filhos, foi porque achámos a campanha interessante. Em nível do conceito de família, ela ficou muito mais agarrada à própria família, olhando à situação como nós em casa estávamos todos juntos. E foi uma experiência que também vale agora para a nossa filha. Para o nosso presente, porque já sabemos como é que era e agora com a nossa filha torna o trabalho muito mais fácil. Quando ela teve conhecimento que ia regressar a casa, começou-se a fazer os preparativos para ela, para as coisas que ela ia levar, e ela, no meio de tantos preparativos, começou a decidir que havia coisas que iam ficar connosco, que era para quando ela viesse ter cá. E foi a bata, a escova do cabelo, a escova dos dentes, O pijama, os chinelos de quarto. Foi para ela marcar também uma posição. Eu volto, mas volto. Mas foi uma criança muito feliz em nossa casa. E nós com ela.